E aí, meus assadinhos, assadinhas, tudo bem com vocês? Bora lá para mais um vídeo de gameplay. E meu povo, é o seguinte, estamos aqui com Everloop, um jogo de terror onde que a gente tem um corredor para andar, e esse corredor, você precisa prestar atenção em todos os detalhes porque vai indo e voltando, e a gente vai conferir agora. Vamos aqui em jogar. Olha só, jogo de terror, vocês já sabem, né? Se prepare, apaga a luz, coloca o headset aí no ouvido e simbora. Ó, tô jogando no PC, é um jogo indie. E por aqui. Eu vou voltar. Ó, tem um gato ali, né? Tá. A gente precisa prestar atenção em todos os detalhes. Ixi, mano. A gente precisa prestar atenção em todos os detalhes porque não pode passar nada despercebido. Eu vou voltar, né? Mas só talvez por. Ai! Manter-se atento às anomalias. Quando você encontrar uma anomalia, volte. Se você encontrar anomalia, siga em frente. Tá bom. Se eu encontrar anomalias, eu volto. Se eu não. Pera aí. Se eu encontrar anomalias, eu volto. Se eu não encontrar, eu sigo em frente. Tá bom. Cada viela é cada passo de direção do seu destino. Olá. Voltei sair do mesmo lugar. Isso porque eu. Olá. Porque eu comecei para trás, mano. Tá. Tem que parar em todos os detalhes. A gente não pode passar despercebido. Agora, eu não sei se tem anomalia ou não, né? Um quadro ali na frente. Vou indo. Agora tá certo. Agora vamos ler de novo, ó. Se eu encontrar, eu volto. Se eu não encontrar, eu sigo em frente. Se eu encontrar, eu volto. Se eu não encontrar, eu sigo em frente. Esse quadro acho que já tá diferente, hein? Não lembro, mano. Nossa, é muito quadro para decorar. O gato tá aí. Duas portas. Não, são duas portas, né? Vixe, pra decorar todo o quadro. Tá. Eu vou e seguir em frente. Vamos ver. Tá, esse aqui é o mesmo. Esse aqui eu decorei. Ah, tem um horário também, né, cara? 7 horas. Nossa, o horário eu não tinha reparado. Eita, não tinha esse barulho. Então vou voltar, né? É isso? Se eu encontrar no Maria, eu volto? Vou voltar. Se encontrar anomalia, siga em... Ah, se encontrar anomalia, eu sigo em frente. Caramba, parece que mudou isso aqui. Se não encontrar anomalia, siga em frente. Se não encontrar, e como eu encontrei, então eu vou voltar, tá? Aí, garoto. Consegui avançar. Então tá. Que tenso, hein? Já tinha anomalia porque tá... o gato ali tava. O bebê tava chorando. Tá, isso aqui não tava ligado. Então eu vou voltar. Não tava ligado. Vou voltar. Bora lá. E devia ter um negócio pra marcar o nível, né? Pra marcar onde que eu tô passando ou não, né? Como que eu vou saber se eu tô avançando? 7 horas. Preciso entender. Eita. Volta, volta, volta. Isso daí não tá acontecido. Volta, volta. Boa. Ciclo inexistente adicionado. Tá. Aí você tá tocando. Eita caramba, velho. Que susto da prela. Volta, volta. Que medo. Que medo. Até agora eu tô encontrando. Melodia especial. Ah, então vai aparecendo ali o que que mudou, né? Então tá ótimo. 7 horas. Os quadros parecem estar igual ao gato. Tá tocando aí. Tá, acho que agora eu não vi nenhuma anomalia. Aos ventiladores não reparei. Vou avançar então. Acho que eu não vi nenhuma. Vamos avançar. Deixa eu ver. É, então tá bom.
Acho que deu bom. Nada. Eita, birosca. Volta, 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 volta. Caraca, que susto da preula. A porta abriu do nada, bicho. Do nada. Volta, já volta aí. Bom. Umbral sombrio adicionado. Tá bom. Quantas anomalias a gente tem nesse jogo? Vocês entenderam agora, né? Qual que é o esquema? Você viu a anomalia, você passa. Você volta. Ixi, essa aqui eu não tô vendo nada diferente, hein? Parar tudo 7 horas aqui também? É. Todos os ventiladores estão ligados. Parece que tem mais ventilador, né? Não sei. Vamos seguir. Seguir em frente. Boa. Acho que no começo as anomalias estão de boa, né? Estão bem visíveis. Os quadros estão iguais, o gato. Eu não ouvi nada, hein? Todos os ventiladores estão ligados. Vamos seguir em frente. Assim, se o quadro mudou alguma coisa, vai ser complicado. Eu decorei assim, mas não 100% ainda. Todos. Boa. O gato. Tá aí. Boa, não vi nada de anomalia também. Vamos avançando. Opa, não lembro daquela luz lá no final acesa, hein? Cara, eu juro que eu não lembro essa luz lá no final acesa. Vamos avançar, vai. Que tava assim, não é possível. O 4 é diferente. O 4 é diferente, ó. Aqui era o. Ixi, mudou, mudou, mudou. Os 4 estão todos iguais. Já pode voltar. Aí. Isso, boa. Mudança silenciosa, hein? A luz lá tá acesa mesmo. Tá. Vamos avançar. Bora. O jogo da memória, né? Precisa pensar bem aí. E analisar tudo que tá acontecendo. Ah, tô jogando no PC, tá? E o agradecer também ao desenvolvedor, mandou o game gratuitamente aí pra gente jogar. Então, simbora. Não vi nada diferente ali, eu olhei rápido. Eita caramba! Meu Deus! Que susto! Volta já. Oxi. Acabou a luz tudo aqui, mano. Aí, garoto. Que loop infinito maluco, hein? 7 horas. Tá. Nada de diferente. Não reparei no ventilador direito. Nessa vez aqui eu não sei, mas eu acho que não tem nada. Eita, lá. Ah, aquilo lá na parede não estava. Pode voltar. Caramba, quantos itens, mano? Fissura adicionada, tá. Só não tô com a sensação que eu tô avançando em nada, né? Isso que eu queria entender. Um gato aqui. Não, opa! Não vi anomalia, não. De novo, não li o elevador, o ventilador lá do teto. Preciso olhar, mano. O gatinho de novo. Esse gato aí não para de andar, hein? Tá doido, velho. Eu queria só ver a lista completa, deixa eu ver se dá pra sair aqui, do que eu já vi, ó.
Não tem. Aí a gente já tem uma noção se tá avançando ou não, né? Precisa saber, né, se tá avançando. Pra deixar as coisas pra trás ou não. Acho que aqui não vai ter mudança, né? Deixa eu ver se aqui tá igual. Cadê o relógio? Ah, tá aqui. 20 horas. Boa. Eu não vi mudança. Acho que a gente tem que anotar todas as anomalias, mas tipo assim. Como eu saber qual são todas? Né? Tudo bem que eu não preciso saber a lista, mas preciso saber pelo menos quantas tem, né? Pra mim ter uma noção e desbloqueando, passando. Igual. A cada anomalia ele anota, mas e aí? Como eu vou saber tudo? E é uma dica. Eita, o relógio tá maluco aqui. E é uma dica interessante para os desenvolvedores. Precisa colocar uma lista. Uma lista oculta, sabe? Precisa entender o que que falta ainda para buscar. Não mostrar o item, mas tipo assim, na hora que eu revelar, ela atualiza. Nada. Porque senão a gente fica meio perdido aqui, assim, a noção do que, né? Precisa fazer. Cacto. Mas a lógica do jogo é interessante. Eita, vermelho, pode voltar. A lógica do jogo é interessante, né? Opa, esse quarto é diferente? Não. Cada vez que a gente vai avançando, vai demorando para aparecer as coisas diferentes, né? Aparentemente não. Eu posso ter perdido aí, né? Algumas ter deixado passar, mas acontece. Acho que no final a gente vai conseguir ver o que eu deixei passar, né? Precisa ver os itens, mas a quantidade, né? Deia ver a quantidade para a gente ter uma noção e saber. Zé, muito loop. Bora lá. Última tentativa e a gente vai olhar se tem a quantidade aqui dos itens. Nada de anomalia aqui. Não. Boa. Então vamos lá, deixa eu olhar. Eu acho que tá faltando pouca, tá? Deve tá. Opa, essa foto tá estranha. Acho que essa foto não tava assim. Cara, eu vou voltar. Acho que essa foto não tava assim. Acho que aquela mesa ali. Essa aqui tá estranha, tá diferente. Não era esse quadro aí. Já volta. Será? Aí, não adicionou. No final queria. É, eu tinha começado ao contrário, né? A foto tá aí mesmo. Ô, não tinha reparado aquela foto ali.
Com todo desfocado. Tá, deixa eu voltar lá pra mesa. Vamos lá. Espero que tenha alguma coisa pra gente ver aqui, né? Não pode ser desfeita. Será que eu vou perder? Que eu perder, é. Ah, aqui, ó, mostra. Isso que eu queria, ó. Essa lista devia ser mais acessível, ó. Nossa, mano, tem muito, hein? Caraca, velho, tem muita. Nossa, mas pera aí. Do ciclo 19 ao 24 tem isso aqui. Do 25 ao 30. Nossa, tem muita anomalia. Então vai ter 30 ciclos, né? 30 loops aí. Tá ótimo. Então isso aqui foi um pouquinho mais para vocês conhecerem o Everloop, o jogo indie aí. Muito bom, gostei. Tem uma temática totalmente diferente, certo, meus amigos? Ó, 20, 34 loops que a gente fez. 34. E eu peguei 9 anomalias. Mas passei por várias, né? Por várias e não vi. Ó, no primeiro, olha, só no primeiro tem 6. Do 1 ao 6 tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muita coisa, né? Gente, muito obrigado pelo carinho e atenção de todos. Um beijo enorme no coração e valeu, até a próxima!